Ser capoeirista, quer queira minha mãe ou não, mas eu vou ser capoeirista. Eu quero estar fazendo alguns sanduíches. Ei, bonitona! Já tá na capoeira, me deu meu celular! Né? Vou mostrar a mãe, você tá assistindo essas coisas de capoeira. Capoeira. Vem o que essas meninas estão fazendo. Mãe, vem ver aqui uma coisa, olha. Peguei ela vendo. Tava assistindo aqui pra ela, capoeira, nossa capoeira. Eu quero saber que mal tenho fazer capoeira. Eu quero que você vá pra igreja, mas ele, pra igreja. Porque lá só sei que capoeira não é de menina, é de menino. Tá? Eu já disse isso a você. Você tem que entender que capoeira não pertence a menina, a menino. Então tá, entendeu? Vai pra igreja, vai pra igreja. Não, vai fazer capoeira. Capoeira. Não, pra igreja. Deixa você, não vou fazer capoeira, não vou fazer capoeira. Eu espero que você não vá fazer capoeira, viu? Espero que você me obedeça. Tá. Tchau. Hoje eu vou ver algo novo. É isso aí, gente. Sejam bem-vindos ao curso de capoeira online. Hoje eu vou ensinar para vocês uma técnica de defesa pessoal chamada meia lua de frente com meia lua presa, tá? A meia lua de frente também é conhecida como armada de frente por ser um golpe que é usado para desarmar, tá bom? Na época da escravidão era como o escravo tirava o chicote da mão do feitor. Vamos lá? Muito bem. Daqui nós vamos avançar. Vamos bater a meia lua de frente no pulso da pessoa que vai estar, né, com a arma na mão, seja um facão, uma faca, né? Na época da escravidão era um chicote. E aí daqui você já vai ter o pé na frente, esse pé que vai na frente você vai virar e dar uma meia lua na cabeça dele, tá? Mira bem na cabeça, tá? A meia lua presa é responsável pela maioria dos nocautes, seja elas em lutas de MMA ou em roda de capoeira, tá bom? A técnica completa vai ficar assim, ó. Você vai estar na base, chutou o pulso, caiu a arma, meia lua na cabeça, certo? Então, ó, tá na base e entrou, ó. Um, dois, acabou, certo? Entendeu? Ah, que massa. Ele me disse um dia, capoeira pra homem, menino e mulher. É, menino e mulher. É, pra menino e mulher. É, menino e mulher. É, pra menino e mulher. É, eu conheci mestre Bimba, conheci Candiquinha e também Sumaré. É, ele me disse um dia, capoeira pra homem, menino e mulher. É, eu já disse que não quero Maria ir com a capoeira. Que capoeira é pra menino, não é pra menina. Ela tem que ir pra igreja junto comigo, não pra ir pra capoeira. Que capoeira não é de menina, é de menino. Verdade, mas ela tem que levar ela pra igreja. É uma falta, passa por mim. Ai, meu Deus. É uma falta, passa por mim. Ai, meu Deus. Militar, é. Ele me...